E para quem acha que o tempo passa depressa demais, nunca ficou nessa posição por um minuto. Garanto que vocês aí já escutaram esse ditado, não é mesmo? Então, pessoal, hoje eu estou aqui e vou trazer para vocês alguns detalhes para vocês aumentarem o tempo de permanência na posição da prancha, a prancha que diz abdominal. Mas essa prancha trabalha vários outros músculos e com esse trabalho vocês vão melhorar muito mais ainda aí o shape de vocês. Vamos lá então, pessoal. A primeira coisa que eu quero que vocês prestem atenção é nesses detalhes. Esses detalhes vão fazer toda a diferença no seu trabalho muscular e no seu shape aí posteriormente. Então, prestem atenção para vocês não errarem no exercício da prancha. Primeira coisa, atenção aos pés, deixar na largura aproximada dos ombros. Então, não juntar demais, deixar na largura aproximada dos ombros para que dê estabilidade ao exercício. Segundo detalhe aí, prestem atenção no quadril de vocês. Vocês têm que ativar mais a musculatura do abdômen. Para isso, vocês precisam fazer uma retroversão do quadril, da pelve, trazendo para baixo, então forçando o abdômen, contraindo ainda mais, jogando o umbigo nas costas. Vamos lá, deixa eu mostrar. Geralmente ficam nessa posição, o que é errado. Joga para baixo, faz uma retroversão, puxa o umbigo para dentro e contrai os glúteos. Aí você já tem uma boa ativação de glúteo também. Na sequência, pessoal, vocês têm que prestar atenção em relação ao cotovelo e ombro. Nesse exercício, se vocês deixarem os cotovelos e braços muito à frente, vai focar bem mais aí no seu abdômen, mas vai ficar muito mais difícil o exercício. Então, uma dica que eu dou é que vocês deixem cotovelo alinhado com o ombro. Então, não deixar para trás aqui, o que deixa o exercício muito difícil. Traz cotovelo e ombro alinhados. E aí vocês permanecem no exercício. Então esses aí são os detalhes básicos, pessoal, para que vocês façam a prancha de maneira correta, ativando bem a musculatura do seu abdômen aí, e bem como também outros músculos que vocês trabalham nesse exercício. Vamos aí então à série de exercícios da forma que eu indico você fazer para aumentar esse tempo de permanência na prancha. Se vocês estão gostando desse vídeo, pessoal, peço que vocês me acompanhem aí nas redes sociais, deixe o seu curtir aí, né? Compartilhe com os amigos, deixe seus comentários, marque seus amigos nos comentários e assim a gente vai trazendo mais conteúdo de qualidade, tentando ajudar você a fazer o seu treino aí diretamente na sua casa. Vamos lá? Primeira coisa, pessoal, vocês vão fazer a prancha com aqueles detalhes que eu já comentei, certo? Caso vocês não consigam fazer com os pés totalmente esticados, lá, joelhos esticados, pode deixar o joelho no chão. Inicialmente é uma evolução da prancha, então pode ser com o joelho no chão inicialmente e depois vocês esticam totalmente. É uma forma de progredir. Mas vamos partir do princípio que vocês já conseguem ficar na posição da prancha. Vamos lá. Qual que é a sugestão então que eu dou para vocês aumentarem? Utilizem sempre 20 segundos como base. Então, 20 segundos é o descanso. Vocês vão fazer quanto tempo vocês conseguirem ficar na posição, certo? Então, vocês vão ficar lá. 1, 2, 3, 10 segundos. Supondo que vocês aguentam 10 segundos na posição correta, ali com aqueles detalhes todos ajustados, vocês dão 20 segundos de descanso. Terminou os 20 segundos, volta para os 10 segundos. E ali vocês fazem pelo menos 5 séries todos os dias. No decorrer desses dias, pessoal, fechando aí o seu mês, eu tenho certeza que vocês vão aumentar esse tempo que vocês conseguem permanecer na posição. E também tenho certeza que o seu shape já vai ter mudado e muito. Beleza? Se vocês gostaram, então sigam a gente aí para mais dicas.